Olá, meus amigos! Você que assiste os vídeos do canal Eduardo Faria, obrigado por estar aqui. Pessoal, eu vim com esse vídeo, pessoal, para mostrar a você o meu agapone. Ele sempre, pessoal, tá fazendo essa dancinha. Ele fica dentro da gaiola aqui, ó, dançando. Se agarra no ferrinho ali e fica dançando. Aí eu vou filmar aqui para mostrar o pessoal, né? Esse é um passarinho que é criado. É nascido em cativeiro, né? Criado no cativeiro. Mas ele é muito agressivo com as calopsitas. As calopsitas, eles, se não for criado de novinho com elas, ele machuca as calopsitas. Eles mordem o pé da calopsita, pode chegar até a atorar o pé da calopsita. Por isso que ele não é solto aqui na área, aqui junto das calopsitas, porque ele pode machucar. E as calopsitas nem aqui. Nem aqui venha na gaiola dele, nem aqui perto vem. Que uma vez ela subiu aqui em cima na gaiola dele, e ele mordeu o pé dela. Ela correu. Ele tem uma força muito grande, pessoal, no pé. Ele tem uma força muito grande no pé. Ele é danadinho. Ele só amansa mesmo se criar bem de novinho ele. Mas ele é bem agressivo. Aí, pessoal, eles brincam, pessoal. Ele fica aqui pendurado, ó. Ó, ele fica pendurado nesses brinquedinhos, brinca, fica se balançando para lá e para cá. Você que não é inscrito no canal, se inscreva, deixe seu joinha. Você que já é inscrito, obrigado por estar aqui assistindo um vídeo, mais um vídeo do canal, né? Você que não é inscrito, ative o sininho para receber a notificação dos próximos vídeos, né? Estarei dando atenção a todos vocês. Então, pessoal, eu queria muito que ele não agredisse, né, as calopsitas. Ele fica solto, né? Agora durante a noite a calopsita dorme aqui, ó. Nós bota pano aqui, ó, forra de pano para ficar bem confortadozinho. Aqui é só para a calopsita dormir, ó. Isso aqui é só para elas dormir. Elas não ficam aqui dentro. De manhã a gente tira, porque são bichos que se assustam durante a noite, qualquer coisinha eles se assustam. Então eles ficam aqui, né? É só, tem uma escadinha, ela entra, sai para comer, né? Então esse viveiro aqui, ó, é só para as calopsitas dormir. Só para ela dormir. Ela dorme nessa corda aqui, ó. Ela dorme na corda. Um dorme ali, ó, e outro aqui. A gente bota aqui, ó, um pano toda noite. A gente bota um pano aqui, aí ela fica mais confortável, né? E ele dorme aqui, né? Coloca um pano, né? Aqui não é um lugar muito frio, né? Aqui é um lugar quente, é o Nordeste. É quente, então só botando um pano aqui já. Então, pessoal, ele é um pássaro, ele se agapone, ele é um pássaro arisco, né? Bem elétrico. Ele para amansar, ele tem que ser bem de novinho, ó. É muito engraçado ele. Sempre ele fica, pessoal, fazendo essa dancinha aí, ele é dançando direto. Mas só que é caro, pessoal. Pra gente aqui um passarinho desse é R$ 50. Aí eu ia comprar uma parelhinha para ele não ficar aqui só. Mas é R$ 50. Por enquanto eu tô sem condição de comprar outro. Mas em breve, né? Isso aqui, pessoal, é pão que a minha esposa coloca. É pão. Aí ele esmiúça todinha e joga aí, né? E joga. A ração ele pega ali, ó. E joga aqui no chão a ração. Ele não deixa, pessoal, colocar a mão aqui dentro. Ele fica com medo. Ele fica querendo jogar em cima, ó. Então, pessoal, ele é um passarinho muito engraçado. Ele se pendura aqui, ó. Nesses brinquedinhos fica pra lá e pra cá se balançando assim pendurada, porque agora ele não quer. Hein? As calopsitas estão aqui, ó. Aqui, ó. Elas vivem aqui, pessoal. Passa o dia todinho aqui, ó. Deixa eu colocar aqui, ver se. Aqui tá um pouco escuro, pessoal. Deixa eu ver se foca aqui. Olha aí. Elas ficam aqui, ó. O dia todo. Aí desce, elas descem. Fica por aqui, né? Então, pessoal, aqui. O vídeo era esse, pessoal, para mostrar o agaponezinho, né? Ele é bastante elétrico. Ele não para, pessoal. Ele não para. Eu fico rindo aqui com ele. Ele não para. Ele sempre tá mexendo aqui nas coisas. Então eu agradeço a todos vocês que está aqui assistindo os vídeos. Você que já é inscrito, obrigado. Você que não é inscrito, obrigado por estar aqui no canal. Você que tem familiares que gostam do passarinho, gostam desse tipo de vídeo. Compartilhe com seus familiares, né? Amigos,
que gosta desse tipo de vídeo, do tipo de conteúdo que eu tenho aqui no canal, compartilhe com familiares. Você que assistiu o vídeo até aqui, obrigado. Assista pelo menos um comercial do vídeo para ajudar o canal, para que o canal, né, tenha a condição de se manter, né, comprar algumas coisas mais, né. Eu tenho vontade de comprar outra parelhinha para ele, né, e deixar o casalzinho aqui, mas as condições é pouca demais. Então ajude aí, assista pelo menos um comercial, você já vai estar ajudando, né? Obrigado. Fiquem todos com Deus. Uma petição, né, que é a situação do Nordeste.